Você conhece a lenda do Boitatá? O Boitatá é uma figura do folclore brasileiro associada ao fenômeno do fogo-fato. Seu nome vem do tupi e significa coisa de fogo. Descrita como uma serpente em chamas, a lenda tem variações em todo o país. Os registros escritos mais antigos são do Padre Anchieta, em 1560. No Rio Grande do Sul, uma versão popular conta que uma cobra devorou olhos de animais durante uma escuridão eterna e então se tornou luminosa. Guardião das matas e das campinas, o Boitatá taca fogo em quem tenta destruir a natureza. Em outras versões, o Boitatá pode cegar, enlouquecer ou até matar quem o vê. Apesar das diferenças regionais, uma cobra flamejante protetora da natureza permanece viva no imaginário brasileiro. Para aprender mais história, é só me seguir.